E ó, tem quadrilha que não é de festa junina, mas acabou farreando muito no entorno. Foram pelo menos 16 vezes que esses vagabundos assaltaram cargas de cigarros no último semestre do ano passado. Um deles tem até passagem por latrocínio, minha gente. É, bonzinho cabra, viu? A ida desses mal acabados pro xadrez, quem mostra é ela, a nossa super loura da notícia. Vai que eu tô te vendo, Natália Soares. Seis vezes, uma quadrilha de roubo de carga de cigarros agiu aqui no Novo Gama, em Valparaíso e no Distrito Federal. As investigações começaram depois que a polícia encontrou parte de uma carga de cigarros roubada em uma casa abandonada, aqui mesmo no Novo Gama. Na garagem, dois carros roubados. Isso em novembro do ano passado. E a partir daí começamos essa investigação e chegamos a essa quadrilha formada por 7 pessoas que atuava de forma organizada, bem estruturada, onde tinha ali uma divisão de tarefas e prática reiterada de roubos, sendo que foi identificada cerca de 16 roubos aqui na região de Novo Gama, Valparaíso e a parte sul do Distrito Federal. O primeiro da quadrilha a ser preso foi Leonardo Guilherme Bastos dos Santos, conhecido como Canudo. Ele foi preso no dia 9 de janeiro no Distrito Federal, depois de ter matado uma professora e roubado o carro dela. Canudo, como é que foi essa situação? O que que aconteceu? Eu fui fazer um assalto e a mulher reagiu. Como que ela reagiu? Ela falou pra mim que meu revólver era de brinquedo, eu fui engatilhei, ela pegou e meteu a mão em cima do gatilho e disparou o revólver. Veículo aí que foi tomado de assalto e a vítima veio a óbito com disparo de arma de fogo na área do Gama, encontrada aqui, abandonada aqui no abaixo aí do Novo Gama aí. Ela estava saindo. Foi abordada pelo elemento, sofreu disparo e ele fugiu com o carro. O tiro pega o ombro e sai pelo lado, pelas costas. E nesse percurso, acertou o coração. Por que você queria o carro? Cometeu outros roubos? As rodas. Oi? Eu queria só as rodas só, e eu vendei. Você tirou a vida de uma mãe por causa de umas rodas? Ai, mas não foi, o revólver disparou. Só que antes dele ser preso por esse latrocínio, ele já estava cometendo todos esses crimes, inclusive já tinha sido autuado por roubo anteriormente. Ele cometeu todos esses crimes e aí com a prisão dele no início desse ano, a quadrilha cessou as atividades temporariamente, pois eles receiavam que ele preso pudesse dar alguma informação, falar alguma coisa. Inclusive, após a prisão dele, o Elton, que era o líder da quadrilha, mudou aqui da cidade onde já era estabelecido há alguns anos. Depois que Canudo foi preso, o mentor da quadrilha, segundo a polícia, preferiu parar com os roubos. O mentor seria o Elton Everson Anselmo da Silva, vulgo Bola. Você fez realmente esses roubos aí, como a polícia está acusando? Não. Não? Não. Você é inocente? Sim. Não era você, então, que era o mentor aí do roubo dessas cargas, desses cigarros? Não. Pedia para alguém fazer, meter a fita lá e você só articulava, roubava os carros? Não, nunca fiz isso, nada disso, não. Você conhece o Canudo? Não. Está claro na investigação, temos provas consistentes que ele era o mentor e quem era quem organizava esses roubos. O Elton foi preso junto com Carlos Eduardo Marques Passos, conhecido como Dudu. A mercadoria roubada era comprada por Carlos Eduardo, que é comerciante. Ele tem uma distribuidora de bebidas às margens da BR aqui no Novo Gama. No local, a polícia encontrou mais de 11 mil reais e também uma arma, uma pistola .40. O que chamou a atenção da polícia é que essa pistola é da Polícia Militar do Maranhão. E você, Carlos Eduardo, você tem alguma coisa para dizer para se defender? Não? Ele adquiria essa carga abaixo do preço e revendia, repassava para outros comerciantes ou revendia ali na própria distribuidora. Por que você estava com aquela arma lá na distribuidora? Para se defender?
Tem muito assalto. É uma arma que veio de longe, veio de um outro estado distante, que era de uma corporação, provavelmente foi objeto de crime, foi subtraída, roubada, e que veio parar aqui no entorno, na mão de criminosos. A polícia agora está atrás do restante da quadrilha. DF Alerta falou, tá falado.